can stop and it's with my eye. So you think you can love me and leave me to die? Oh, baby, can't you do this to me, baby? Just got it wrong, just got it right, I'm here. Começando mais um Temperando o Papo com a banda. Temperando o Papo ou Temperando o Som? Eu não sei, você que vai decidir aí de casa, viu? Olha, hoje temos um programa muito especial para você. A gente vai fazer receita, mas daqui a pouco eu conto, porque ele já está preparado. Mas vamos ter também aqui no Temperando o Papo a cantora Vivian Toeb. Ela que vai falar das novidades aí de alguns projetos culturais e cantar, claro, lindamente pra gente. Pessoal, pensa numa mulher maravilhosa, lindíssima e talentosa. Aqui no Temperando de hoje, vamos falar sobre a Síndrome de Cabana. Vamos receber aqui, através de uma live, o psiquiatra Antônio Orlandini, tá? Pra falar sobre essa síndrome que, inclusive, pode acometer você ou algum conhecido. A gente busca conhecimento aqui no Temperando Papo e a gente traz pra você. Temos também a Tícia Getúlio, vem aqui! Gente, que letra é essa? Vem cá, olha aqui. Ô Getúlio. Isso é letra de forma. Boa tarde. Oi, Getúlio. Oi. Tícia Cardoso. Tícia? Isso. Cardoso. Uhum. Você acha que eu ia conseguir ler com essa letra? Você quer outra? Eu quero, Getúlio. Espera aí que eu vou buscar. Tá? Obrigada, tá? Ela. Vem cá. Vem cá. Sobre o que ela vai falar? Ela vai falar sobre. Barra de acesso. Barra de access? Access não é que a gente usa nas axilas. Não, Getúlio, que piada horrorosa. Não. Sai daqui, vai. Ela vai falar sobre barra de access, gente. É algo incrível que pode equilibrar a sua vida. Maravilhoso. Fiz um curso recentemente sobre esse assunto e é assim, tremendo mesmo. Daqui a pouco a gente vai conversar, tá? E agora, é claro, que tem o Chechel. Com uma receita bem gostosa de sardinha de casca de banana. Uau! Novidade vegana aqui no Temperando Papo. Seja bem-vindo, Chechel. Microfone, Chechel. Bora bem, lá, papai. O hábito do microfone de mão. Você tá bem, meu amor? Eu tô lindo. Voltando aqui nessa casa nova. Que coisa mais linda, hein? Gostou da reestreia? Não, e a música? Você viu a galera da banda? Que delícia. Meninos, eu tô assim, apaixonada por vocês. Não. Que delícia. Parabéns, viu? E o Brasil todo tá apaixonado por vocês também, que assim, eu recebi várias mensagens no Instagram. Parabéns, tá? Parabéns. Parabéns, galera. Ficou muito bom, viu? Chechel, bora lá, o que você vai fazer aqui? Então, Ares, né, como eu dou seguimento àquela galera fit, vegana, vegetariana, eles me cobram isso, e aí aquela galera que não come nada derivado do animal me pediu peixe. E eu fiz um belo de um filé de peixe com muito legumes. E tem gosto de peixe mesmo? É peixe, né? Vamos usar. É casca assim. De banana, Chechel. É. Vai. É casca de banana, os ingredientes estão aqui do lado. Se você não pra fala, vocês. Não adianta, nem dá pra perceber que é casca de banana. É, vou ver. Não sei. Você fez aqui na air fryer? Olha que molinha. É, fofinho. Bota um limãozinho, se você gosta de peixe com limão. Tá. Pode comer o limãozinho assim. Eu acho que você tá tentando entrar no meu psicológico, Chechel. Né, pra falar que é peixe. Perfeito. Vamos lá. E, Chechel, como que faz essa receita? Então, você pega, de preferência, esse tipo de banana, né? Que ela é mais fácil. A casca dela fica melhor pra você trabalhar. Abre ela no meio da parte de cima, corta as pontinhas. Deixa ela na água, lava bonitinho, higieniza ela, sabe? Não sei o que falar, vou comer mais um pedacinho. E você tempera com tempero de peixe, um vinagrete, um vinagre, um azeite gostoso. E empana na farinha de... Eu coloquei a farinha de arroz. Porque você não usa nada de trigo, né? Uhum. E o fubá. Ó. Receita gostosa. E você aprovada. Pode combinar também com um purê de batata. A galera do purê é perfeito. Uma porção de arroz branco e um purê de batata. E esse filé de peixe é... Purê de mandioquinha. Também fica bom, hein? Deixa eu mostrar a casca aqui da banana, que dá pra ver perfeitamente. O peixe desse ano. É. Assim, não lembra peixe, mas é gostoso. Pra mim, né? Você sentiu o gosto de peixe aqui?
Sim. Aqui, ó. É? Pra mim não lembra mais. Eu sigo mas é gostoso. Com meus clientes, eles comem realmente depois que eu revelo que não, mentira, que era banana. Como eu já deixei aqui a morta, mas se eu não falasse, você não come nem percebe. É, então um dia faz essa pegadinha comigo. Você faz? Faço. Tá, gente, essa semana, porque é semana de festa, a gente não tá cozinhando aqui no Temperando Papo. A gente tá trazendo as receitas prontas. E aí sim, a semana que vem vai estar tudo pronto. Aí a gente vai fazer as receitas, cozinhar, ensinar. E essa receita aqui é feita na air fryer, tá? Por quê? Pra ficar mais fit. Inclusive, se você não tiver, dá pra substituí-la também pelo forno. Sim. Né? Uhum. Então, coloca no forno, que vai ficar tão crocante quanto, vai ficar bem saboroso também. E aí você faz essa receita. Xaxão, ingredientes da receita. Então, Getúlio Borges. Ih, de novo! Não tem receita? Ah, tá na tela. Getúlio, vem aqui, Getúlio. Getúlio, você não tá fazendo seu trabalho, Getúlio? Ariane, não tem fogão hoje. Então a receita tá na tela aí, ó. Vou e lá. O que que é aquilo ali, Getúlio? É um fogão. Então vamos lá, pessoal. É fake. É fake, né? Quer falar que é fake. Imaginação. Ok, Getúlio Borges. A casca da banana, né? Bem generalizada, bonitinha e tudo. E tempero de peixe, que você costuma usar, que é o limão. Pegou a casca. Fez o corte. Você usa ovo? Não. Não. Que não. Eu coloco a maisena na água. Pra, na água. É, pra dar aquela consistência. Amido de milho. Pode entrar aqui. E porque eles não comem ovo, a galera que são... Isso, vegano não come ovo. Pra você que come ovo, que quer provar essa receita, sim, pode fazer com ovo também. Eu acho que se fizer com ovo até chega mais no então, mas como ela é literalmente sabor. Vegana, então ela não, não tem pode. Nada do animal. Tá. E aí eu coloco na maisena, diluído na água, pra poder empanar e pegar a farinha bonitinho. E ficou bonita a receita, né? Né? Aí você colocou na air fryer. Sim. Tá, pode colocar no forno. Pode. E aí faz alguns legumes e alguns acompanhamentos. Ah, o purê de batata, a mandioquinha, e a batata gratinada também fica bom pra caramba. Sim, salada. Sim. Né? Tá bom. Minha opção. Xaxéu, maravilhoso. Deixa, amor. Redes sociais? É, arroba Xaxéu Aguiar, Instagram, Facebook, a mesma coisa. E WhatsApp 982672586. Posso falar o endereço do boteco? Pode. Aquele, sabe aquele tema? Bora lá, papai. Rua Peixoto Comim de 1086, lá no Jardins, papai, só chegar. E tá bem legal, viu? Lá no Jardins, pertinho de você, ou não, mas é legal um passeio aí que vale. Que hoje a gente tá se produzindo toda pra ir no mercado, né? Pra ir almoçar, pra ir. É assim que funciona. Estamos pós-pandemia. Tem música pra ele dançar? Olha, é? Bora. Vocês, meninos, bora lá? A gente vai pro intervalo daqui a pouquinho, depois a música com vocês, banda do Temperando Papo. Every breath you take, every bond you break, every smile you fake, every claim you take, I'll be watching you. Every single day, every word you say,